E fala rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal e hoje irei apresentar um outro jogo pra vocês. Bom, ele é um jogo um pouco antigo na pré-história, ele é de moto, é o Motovlog Brasil. Então bora lá pra vocês verem. Quando entrar no jogo eu volto. Então rapaziada, esse aqui é o jogo em que ele tá entrando aqui pra vocês verem. Então, eu vou mostrar pra vocês primeiro as motos que tem, né? E é umas motos brasileiras, umas motos muito boas. Vou mostrar pra vocês aqui. E lembrando, se inscreve no meu canal, dê uma força aí pra mim que eu tô começando agora, por favor. Ó, vou colocar lá do primeiro, pra vocês verem. Aqui nós começamos com a Mobilete. Depois vai pra Pop 110. Fan 150, Fan 160, Bros 160. Essa aqui eu não sei muito nome não, me desculpa aí. Phaser 250, Teneré 250, Wander 250. Essa aqui é a CB 300, XRE 300, Falcon, Transalp, Hornet carburada, Hornet injetada, XJ6. Essa aqui eu não sei o nome. Moto corrida. Então, rapaz, eu não vou ficar falando nome não, eu vou mostrar logo as motos, que eu não sei tudo o nome. Então bora entrar lá pra vocês verem como é que é o jogo. Eu vou entrar no jogo pra mostrar pra vocês como é que é, tá? Então rapaziada, aqui eu já entrei, né? Eu tô com a Wander aqui que eu já joguei esse jogo mais cedo, desculpa. Então eu fui na oficina, eu vou mostrar pra vocês como é que é. Então bora. Olha o barulho dessa moto todo estranho. Olha o corte. Então eu não vou falar muito não, só vou dar um rolê pra vocês. Então rapaziada, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Eu vou fazer a parte 2 amanhã, eu posto pra vocês. Se inscreva no canal, ative as notificações, deixe seu like e valeu. E é nóis.